bem-vindo de volta a outro Out in the World, aqui fora no mundo. Meu nome é Sonica 33 e muito obrigado por me acompanhar. É, hoje estamos aqui no parque chamado Heroes Community Park, que é um parque de comunidade dentro de uma neighborhood, dentro de um lugar cheio de casas. E aqui tem um aeroporto perto, aqui tem um lugar onde você joga futebol, ali tem um lugar de... é um parquinho de criança, um banheiro e um lugar para vender coisas para comer. Muito obrigado por me acompanhar. Por favor, aperte esse botãozinho, esse dedinho aí e inscreva-se no meu canal aí embaixo, por favor. Vamos começar agora, vamos começar aqui nesse lugar, nesse parque, e vamos andar por dentro dessa comunidade de casas. E o lugar, o nome do lugar que estamos hoje é chamado Lake Nona. É aqui um pouquinho no sul de Orlando, numa área chamada St. Cloud. Faz uma semana e meia que eu não ando de skate pelo tempo que tá frio e também por causa do trabalho. Então hoje está um dia lindo, tá um pouco, tá 70 degraus. Vou mostrar para vocês. E aqui estamos perto de um aeroporto, então vamos ver um monte de avião passando também. Também tem um monte de lugar para jogar futebol e não sei se é para reserva, mas tem que vir ver. Ali, ó, aqui tem um monte de casa atrás de mim. E aqui, gente, tem um parque de água onde você pode ser puxado pelos cabos. É chamado wakeboarding aqui no, nos Estados Unidos. E ali também você pode subir naquela coisa chamada Climbing Adventure Park. E eu acho que o nome desse parque aqui é chamado Lake Nona Water Complex. Tá com o asfalto novo aqui, então tá bem legal. E aqui é só mata, que é muita mata ainda, porque eles ainda estão cortando para fazer casas. E é atrás de uma comunidade de casas e é fora da rua, então vai passar carro, mas não tanto. E hoje é quinta-feira, então tá sem quase ninguém hoje. Tudo vai virar casa. Por favor, você anda com seu cachorro nessas trilhas, apanha seu cocô.
Tem as comunidades de casa, ó. E na volta a gente vai do outro lado, que também lá tem trilha. Very cheap houses. As casas são bem baratinhas, só 500 e 1 milhão de dólares pra vocês comprar aí. Tem um monte de curvazinha assim, tá legal. Eu acho que a gente tá chegando perto da rua principal. E aí, gente, aqui a gente vai voltar, ali é a rua principal, ó. Tem um monte de tráfego e coisas ali. Então vamos voltar aqui e vamos pro outro lado da trilha, que é o mesmo caminho, mas é do outro lado. Estamos indo de volta. A Rally é o lugar que a gente veio do outro lado. É uma trilha bem leve, bem calma. Quase não tem ninguém. Hoje é quinta-feira, e é dentro de uma comunidade de casas, então é um dia bom, tá bonito, tá legal. Ainda bem que tem sol hoje, porque tava muito frio essa semana. Mas a gente aqui é área de novas casas, estão ainda fazendo as casas, fazendo as escolas, então é tudo novo aqui. Eu acho que esse neighborhood, essa comunidade começou a crescer como 1-2 anos atrás. As casas grandes também, ó. Só é muito perto. Tem um pouquinho de água aqui, ó. Todos esses lagozinhos que vocês verem em frente de comunidade é tudo feito pelo homem. Nada disso aí é natureza, é só para que a água possa escorrer para esse lago. E quando chove tem um lugar para receber a água e não enche de água dentro da sua casa. Mas a coisa que começa a fazer também, o que é legal é que ele cria um sistema ecológico, né? Porque vem os peixes, vem as aves, então os passarinhos, então ajuda. Então não é tudo mal. Mas olha aí. Esse lado tem menos parada, não tem tanta entrada de casas, então você não para tanto igual o outro lado.
aí estamos chegando de volta no parque. Então estamos quase lá, mas eu vou dirigir para o outro lado para mostrar para vocês. Estamos quase de volta, então vamos lá. Aperto e ver essa coisa aqui, essa torre. Vocês subiriam aí? Você usa esse sistema de cabo aqui que puxa você e você vai andar. É chamado wakeboarding aqui na Flórida, aqui nos Estados Unidos. É, parece muito kitesurfing. É a mesma board. Tem uma trilhazinha pequena aqui, ó, por dentro do parque. Vamos andar lá. E aqui tem onde, ó, fazer exercício na trilha. Pode andar pra lá, tem os equipment, tem o material pra fazer os exercícios. Aqui atrás de mim é o hospital de veteranos, das pessoas que foram pra guerra e que estão no militar. E aqui é o parque onde a gente começou. Mas é? E aqui é o parque de água, mas é muito legal. E é onde acaba. Olha os patinhos ali, that's cool. Here's another pull-up dip. Não é meu estilo. O homem tá pintando o homem tá pintando essa coisa aí, o field, com o robozinho dele ali, ó. Não sei se dá pra ver. Aquela coisinha azul ali, pequena, não sei se dá pra ver. Mas ele tá pintando essas linhas no chão. Então estamos do outro lado, eu vim, essa é uma, aqui é onde você bota seu carro, parking, na garagem de carro, e é de graça, e a gente vai andar por aqui, e depois eu vou mostrar pra vocês o restaurante ali. Mas é, aqui é, eu não sei o nome dessa área, mas também é chamado Lake Nona, e ainda tá perto, é só do outro lado, é só atravessar a rua ou vir de carro, não sei se você sabe. So they got big statues, and it's like you can walk more over there. Bye.
Então isso é só um lado. Tem mais ali atrás, que nem já tá indo. É bem artístico aqui. Beautiful. This is a hotel, or if it's private property, like where people live. I don't know. Se você faz fotografia, esse aqui é um lugar bem legal. Essa coisa aí de Illuminati. It gets weird back here. What the fuck? A bird on a woman? I don't know about this. Weird. Aqui é um restaurante em um lugar chamado de... É um lugar cheio de restaurante e é chamado Boxing Park. E aí, gente, aqui é um lugar de restaurante. E há um monte de caixa de container que eles botaram junto e é chamado Boxy Park. Tem eventos também, pode jogar voleibol aí dentro. É legal, acho que tem que pagar como 5 dólares ou 10 dólares para entrar. Aí você pode comprar os que você quiser aí. Eu trabalhei aqui por um dia só, porque essas caixas são muito pequenas e tem cheio de muita gente trabalhando em cima de um fogão e não deu certo pra mim não, sabe? Então... Mas é legal se você está na área para visitar. Os únicos dias que trabalha é de quinta, 5 horas da tarde, sexta, sábado e domingo. E o resto da semana eles não estão abertos. Agora eu vou voltar porque minha bateria já está morrendo e está na hora de comer. E
aí, gente, aqui que eu vou parar, eu vou deixar vocês aqui. Por favor, volte para o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Aperte esse dedinho, esse like. Aperte esse inscreva-se e eu vou ver vocês na próxima vez. E se vocês estão aqui na área, vem visitar. Aqui é chamado Lake Nona e espero que vocês tenham gostado. Vou ver vocês até a próxima. Fiquem com Deus, muita paz, amor e até a próxima. Bye! Okay, bye.